Nós somos Maria Vitória, Cerimonial e Acessórios. Vamos conversar um pouquinho sobre casamento. Um assunto bom, agradável, que eu acredito que a maioria já esteja no clima. Satisfação que a Maria Vitória Cerimonial e Acessórios os recebe para essa tarde agradável, recheada de informações, oportunidade de bons negócios e que visa aproximá-los desse universo do casamento. We'll be right back.
inside my lungs, ripping all the skin from off my bones. I'm prepared to sacrifice my life, I would gladly do it twice. Consuming all the air inside my lungs.